Agora, eu tava falando e falando, falando. Eu não tinha um microfone aqui conectado. Que absurdo uma coisa dessas. Como é que eu vou atirar no cara que tá lá em cima se o controle depois não sobe? Preciso ver isso aqui, peraí. Ah, meu Deus, o bicho é só uma bola de fire, vai ficar difícil, né? Deixa eu ver, não é o R. Ice Wizards. Ice Wizards. Bem-vindo. Ah, eu tô gastando bala à toa aqui. Bracinho peludo, cara. Vamos ter que... Ele não atira pra cima, vamos! Ah, matei a lagartixona. É os itens ali, então é isso aí, é mira fixa, retoma. E bora, e eu que lute. Ah, meu Deus, cadê? Simples. Meu Deus, matei? Matei. 6% de saúde. Winkless, howdy partner, vem me ver sofrer aqui no jogo antigo. Saída? Já é a saída do negócio? Não, mas eu não quero sair da tela. Como que eu cheguei tão rápido aqui, meu Deus do céu? Deixa eu ver, o Y é mapa. Disse olá. Olá! Vou voltando tudo aqui. Simples disse PC. Não! É no Xbox, cara! Entrou lá no Xbox. Não é no PC, não. Eu jogo pelo Xbox e esse aqui tá lá no Game Pass. Tem vários outros Dooms, na verdade, lá. Aí eu quis jogar esse porque é um que eu jogava quando era adolescente. Ele continua bom, cara. Tô sentindo diferença nenhuma. Eu só não consigo levantar a mira. Eu não lembro se dava pra levantar a mira. Então ele fica só nessa altura e eu que lute pra matar. É uma dificuldade a mais. Opa. Olha, achei uma armadura agora. Cenários incríveis. Dos anos 90. Isso. Ó, tem outra armadura ali. Nossa, eu me perdia muito nesse jogo. É muito legal. Tinha um dragão ali em cima. Opa! O chão doido. É, pera aí, não tem a passagem aqui? Ah, eu vou ter que ir lá ver. Vou ter que ir lá ver esse negócio. Pera aí. Vê. Vou ter que ir lá, né? É só uma salinha fechada. Olha só! Ah, legal! Ah, eu lembro disso. Ele fazia uma caretinha quando ele pegava uma arma melhor. Olha. Já senti uma dorzinha aí. Vamos lá. Agora sim.
45 de saúde tá bom, né? O que tem que fazer aqui? Bater no Elendon. Ó! Gente, tinha mais segredo ali. Caramba! Nossa, eu levo tanto tempo pra jogar. Eu tô aqui, tá? Beleza. Ô, louco! Tá, elevador. Não sei pra onde vai. Deixa pra lá. Não vou ver aquele elevador, não. Tem que esperar o cara chegar lá. Deixa eu ver aqui. Um C, C. Esse mapa aqui, nada também dá na mesma, né? Nada. Um jeito nessa saúde dele aqui. Opa, um cartão de passagem aqui. Peguei um cartão. Tá na mão. Olha lá, eu tenho que esperar o cara vir. Eu não consigo matar ele. Tem que esperar o cara trocar de ângulo, isso é muito chato. Eu já não estive aqui? Opa, uma armadura. Armadura 100%, tá bom. Tá, a armadura tava aqui. Eu tô achando... Ih, eu já passei aqui. Ih, cara, os salões eles são um carrossel, tá? O senso de direção aqui nesse negócio vai ficar péssimo. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver se esse troço explode. Explode. Ah, dá pra usar de tática, vamos entrar aqui. Ah, meu Deus, é o mesmo lugar, gente. O que é isso? Eu sou muito trouxa. Qual é? Não tenho senso de direção nenhuma. Nenhum, né? Na verdade, senso de direção, sem ser masculino. Peguei alguma. Opa, tem um negócio aqui. Esse aqui eu acho que não vi, né? Tá, é aquele elevador. Vambora. Opa. Pô, eu devia ter entrado aqui, né? Ai, machucou ele. Dá sorte isso aí. O barulho deles morrendo é engraçado. É tipo dublado pelo Chewbacca. Que é bom pra botar um dragão, né? Toma cuidado pra não cair aqui. Opa, não. É, deu certo. Não morri tanto, tá bom. Abrindo as portas. Opa, tem mais um negócio aqui. Ah, eu não pego esse aqui de saúde. Ah, minha saúde tá 100%. Tá, vamos aqui pra levar. Ah, não pego também. Ah, que beleza. Então tá. Tan, tan, tan. Tan, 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 tan.
Descobri nem o segredo. A toxina. Tá bom, tô com tudo em cima. Cadê eles? Eu ouvi vocês. Nossa, o jogo roda tão lisinho no Xbox. Tão levinho. Eu preciso de uma chave azul. Eu tenho uma chave vermelha. Por que não pode ser a chave vermelha? Esse jogo continua muito bom. Nossa, que divertido. Simples. Oi, o dragão. O ruim do dragão é que ele joga uma bola de fogo, né? Tiro não foi ele já. Olha, tem um ali em cima. Que peste. Eu não sei pra que que é a poção azul. Sinceramente. É um negócio que diz aí, né? Capacete aqui, eu não sei porque que é capacete. Não consegui perceber ainda, deixa eu ver. Ah, capacete é um de armadura. Cadê ele? Danadinho. Ah, chave azul aqui. Isso aqui dava um medo quando era adolescente. Um negocinho aqui, peraí. Ué, isso aqui é só que caso você caiu? O que aconteceu comigo aqui? Pô. Fechei o negócio ali. Ah, não. Foi ele que me deu a bolada de... Sou eu, bola de fogo. Vim aqui lhe perturbar, eu não sei essa música. Tá, o poção que eu não entendi também. Opa, tem uma porta aqui. Ai! Susto! Oh meu Deus! Achei que era um outro bicho aqui. Ah não, eu vim daqui, peraí. Eu vim daqui, aí eu vi um negocinho aqui. Tá, peguei lá. Aí volta pra cá. Opa, tem um botão.
Botão fez? Não sei. Botão fez? Não posso pegar a armadura? Tá bom. Então, vamos. Tá, eu acho que é aqui mesmo. Aquilo ali. É, não dá pra tirar naquele troço ali. O que será que serve? Vamos indo. Vamos em frente que tem muita coisa no jogo que eu não vou saber mesmo. Ao começo de novo? Oxi. Ah, é aquela porta lá. A porta é do outro lado, tá certo. É aqui, ó. Porta azul, chave azul. Vamos lá. Oh, meu Deus. Matei um. Matei o dragão. Oi, oi, oi. Cadê? Da hora, nem fiz nem mira. Foi no susto. Ai. Opa! Fez um barulho aqui, o que que aconteceu? Ai meu Deus! Cadê? Ah! Ai meu Deus! O dragão tá com um balde de fogo aqui. Ai meu Deus, cadê o cara? Ô, oh, mano, você fica me atacando aí, eu tenho que poupar tudo pra pegar os medkits aqui. Cadê? Tudo bem que eu tô cheio de medkit aqui pra... Ah, tem um grandão aqui perto. Tem um de saúde, pega mais esse aqui também. Ué! É estranho jogar isso aqui no controle, eu jogava isso aqui no computador. Metralhadora em algum lugar desse jogo aqui. Rapaz, como assim? Rapaz, nasceu uma escada ali? Gente do céu. Morreu ou não? Morreu. Morreu. Tá subindo uns plins aqui, que eu não tô entendendo onde vem, mas... A saída tá aqui. Pera aí, eu ouvi um barulho de um bicho aqui. Cadê? Cadê você, mano? Ô, maluco, cadê você? Mano, monstro, cadê você? Andando? Que isso? Oh, que sacanagem! Você vai andando com ele no mapa, ele vai andando de verdade. Nossa! Coisa louca! Ah, não quero. Né? Aqui é o começo. Tá
Eu ouço o barulho do bicho, mas não tô encontrando ele. Oh, tem uma chave aqui. Faz essa chave. Faz nada, eu já te vi. Tá. O negócio da armadura. Tá. Olha, tem uns negócios aqui. É uma salinha secreta isso aqui. Tá. Ah, é só isso mesmo? Não tem como entrar pra cá? Ah, meu Deus, só mais. Tô apertando as coisas aqui. É, o que, que é isso aqui? Não passou batida aqui pra mim? Ah, não, é aquele lugar lá. Aqui. Opa, aqui eu não vi. Ai! Ai, meu Deus, outro! Meu Deus! Ah, a poção é saúde. Cadê? Tô ouvindo o barulhinho deles ainda. Uma chave amarela. É uma porta amarela também. Oxi. Opa! Opa, não! Não tem nada aqui de opa! Deixa eu ver. Ah, é só parede. Droga. É, aqui já tá zerado mesmo. Meu Deus do céu, perdido aqui. Ai, filho, abre a porta. Aqui que fiquei intrigada. Que esse troço aqui? Que esse troço? Nada isso aqui, né? Também. Bizarro. Tá, porta de azul eu tenho.
É saída já. Ó. Oh. Não vi onde possa ter mais coisa. Peraí, não sabe? Ah, faltou coisa ainda pra fazer. Segredo, não achei nenhum segredo. Caramba! Fazer isso aí em 2 minutos e eu fiz em 14. Tá direitinho. Command Control. A musiquinha é mais acelerada, hein? Eita, nós. Que isso aqui? Verde. Verde machuca. Opa. Tô com um traje aí de isola da radiação. Isso é bom, né? Voltou pro começo. Isso é maldade. Pô, já é a porta de saída? Chave amarela, eu tinha essa chave. Ela não veio junto, ah, sacanagem. Ah, é outra sacanagem isso. Tá ali do outro lado, como é que eu vou chegar ali? Se eu for lá, eu vou me estrepar, né? Então... precisa de chave azul, tá. Então quando eu achar a chave azul, eu vou provavelmente entrar ali e achar a amarela. Tá. Voltei pro mesmo lugar. Pra cá. Oh.
Achei a chave azul. Oh, achei a coisa boa aqui também. Da hora. Não vamos gastar essa aqui não. Pistolinha também não, né? Aqui a chave é amarela. Chave amarela que está. É, aí é pra cá, mano. Caramba, peraí, achava a porta amarela aqui? Não, não é aqui uma porta amarela. Que droga, caí lá. Que amadorismo. Vindo aqui. Ah! Me perdi aqui já. Tá, é o bicho morto. Beleza, bicho morto. Desce. Vai, a porta por onde eu vim. Engraçado, o monstrinho não some da tela. Ah.
Achei! Como é difícil achar essa parte. Ah, mas eu já vim aqui! Ah, gente, muito estúpida! É isso mesmo, dá acesso. Eu já andei com isso aqui, vamos voltar, né? Porta amarela era só um atalho, tá? Entendi. Aí, aí. Quando eu não vou embora, se eu não fizer o quê? Ele não pula, tá? Ah, uma coisa aqui. Um botão, isso aqui? É um botão. Ah, olha só. Um botão. Uhum. Quantos anos você tinha quando descobriu que aquilo era um botão? Espera aí, deixa eu responder um negocinho aqui, fazer uma pausa aqui.
Bum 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 param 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 param. Bebendo água, vamos lá. Você está aqui. Eu acho que tem que salvar, né? Salvar, vamos salvar o jogo. Que agora que eu me toquei que eu não tinha salvo o jogo nenhuma vez. Não é que nesses jogos novos que você vai. Então tá, a gente tem que sair correndo aqui. Ui. Eu ouvi um roar aqui. Cadê? Oxe. Então tá, né? Nossa senhora, foi no susto essa. Foi completamente no susto. Oh. Um candelabro. Um candelabro macabro. É porque ela se coça, né? Se machuca. Caramba, eu não tô achando pra onde eu tenho que ir. Ah, tem uma porta aqui. Mas eu não era tão boa, né? Eu morria muito. Nossa senhora, que nojento isso. O carinha foi espedaçado. Tá, beleza. Nossa. Ai. Meu Deus, quanto monstro. E a mãe falando com a gata. Ai! Isso aí caiu aqui atrás.
Um fone caiu? Ai! Ah, um escutador. Um audível. Olha que a gente pode estar zoando assim, mas talvez na Alemanha tenha um nome muito parecido, hein? Eles dão nomes literais para as coisas. Ah, vamos voltar lá para a portinha amarela. Eu Nossa, vocês estão acompanhando ao vivo na live? Só tava um cara aqui. Bom. Essa porcaria tá. Tá, e aí? Perdi a chance, é isso? Ih, caraca, mano. Aí, que negócio desgracento. Tá. Nossa, parece que tá matando, né? Ai, besta quadrada que eu sou. Ixi. Ai, ela tá muito engraçada, as orelhinhas dela. Sei que eu tô morrendo aqui, né? Não, não aguentei. Oi? Cheguei num lugar novo aqui. E eu vou dar tchau chegar. Esse monstro é muito feio.
Olha, a chave azul. Tá perdida? Isso dava muito medo antigamente. Até uns 13 anos, 14. Existe? Vamos sair já. Ela é muito chata, não gostei. Caramba, matei todos! Meu Deus, que mensagem que aconteceu aqui. Ai, meu Deus, esse jogo continuou muito bom, muito bom. Eu tô impressionada. O jogo... É um jogo cujos gráficos não importam. A jogabilidade tá excelente. Porta vermelha, tá. Preciso de uma chave vermelha. Vamos lá. Um 3D Halt Partner. Bem-vindo. Quem tá aí? 3D disse. Camilopes não falou. Opa, Camilopes, obrigada por seguir, seja bem-vinda ou bem-vindo. Eu não sei se Camila é de Camila ou de Camilo. Pode? Ai, é da turma do Zoyé, oiê. A minha mãe falou aqui que você é da turma dela, a turma do Zoyé. É porque eu tenho, deixa eu explicar, eu tenho um... Cadê o bagulho? Acabou? Eu tenho um leitor de mensagem, que é o Daniel. Ah! Meu Deus do céu, peraí. Sai, bola de fogo!
Camille! Nossa, nem Camila, nem Camilo, é Camille! Pô, se você tem Xbox, ele tá no Game Pass. Ele tá lá. Vários outros dessa linha do Doom estão lá. Eu descobri hoje, aí eu baixei. Ele tem 500 MB só, é pequenininho. Eu me perdi aqui. Cadê? Chave amarela, não tenho chave amarela ainda. Tá, a porta amarela fica perto de um elevador. Tá, não voltei. Chave vermelha. Camilo Lopes disse: você joga pelo Xbox. Isso! Joga o Doom Eternal. Ah, eu vou subindo. Eu tô com essa ideia. Eu vi que tem lá também, mas eu vou fazendo todo. Eu quero ver se eu vou fazendo toda a sequência dos Dooms pra ver a evolução, sabe? Do jogo. Eu acho o mó barato, assim. Eu fiz isso com o Battlefield. É claro que tiveram alguns Battlefields que eu não consegui jogar, porque a história era muito ruim ou a jogabilidade era péssima. Mas o Doom, acho que... Cadê? Ah, tá aqui, ó. Eu achei estranho esse negócio da mira, porque a mira não sobe e desce. Ela é fixa. É, basta você estar na direção do boneco que ele acerta, não importa se ele tá muito acima ou muito abaixo. Tá lá. Achei a chave vermelha. Ó, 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 ó. Shotgun. Cadê? Ai! Bem-vindo! Animose! Audi Park! Bem-vindo, Animose! Oh, legal! Fiz retro hoje. Eu não sou muito de jogar esses retro games, não, mas esse Doom deu vontade. Eu jogava quando eu era adolescente, me divertia muito, então eu tô me divertindo igual. Ou não faz tanto tempo? Pô, tem tempo, véi. Eu tenho 42 anos, mas se liga. Eu tinha 14 quando eu jogava. Ai, pra você, eu sou um bebezinho. Isso é normal nas minhas lives, viu? Minha mãe participar. Ela lembra que eu jogava isso aqui. Jogava bastante, porque também não tinha muita opção, né? De... Você ficava abordando? Nesse aqui? É, esse aqui ficava no cantinho mesmo. Aham, então tem que escolher, né? Deixa eu ver. Vamos por aqui. Tá, boa noite. Minha mãe já está se recolhendo, vou tentar fazer isso. Ai! Daniel tá falando alto? Ai meu Deus, peraí! Olha um monstro gigante aqui. Chave azul. Deixa eu ver uma coisa aqui. Camilo Lopes disse: tenho 17 e joguei esses jogos na minha adolescência também, kkkkkk. Mas você ainda é adolescente? Meu Deus! Você ainda é adolescente, até os 19 ainda é adolescente. Aproveita! É, mas é bacana que você tenha jogado e o jogo tenha te interessado. Não, ele falou, um bebê ainda. Camilo Lopes. Cadê?
Exato. Que isso? Ha. Peguei uma bolinha aqui que eu não sei pra que serve. Opa, eu acho que aumentou minha saúde. Desce, vai, fio. Desce que eu vou sair correndo ali. Eita, isso aqui eu nunca tinha visto no jogo. Tô invisível? Cadê? Eu ouço eles, mas eu não os vejo. Mas cadê? Ai, meu Deus do céu. Mas cadê o negócio? Seja lá o que for que eu tinha pego, eu perdi. É, parece que iluminou aqui. Olha, a roupinha de radiação protege disso aqui. Ai, que da hora, eu peguei essa roupa pra outra ocasião, eu não sabia pra que era. Eu já vim aqui, bem linda. Chame uma vez. Disse. Chris gosta de Skyrim. Esse eu nunca joguei. Eu não lembro direito o que é. Mas eu sei que eu nunca joguei. Caramba, não é aqui. Opa, lugar novo. Eu já estive aqui. Não. Olha, pior que essa música aqui me dá a impressão que vai aparecer o Batman a qualquer momento. É do Batman do Adam West. Preciso da chave amarela, caramba. Pera aí. Vem daqui. Ai, meu Deus do céu, o problema dos RPG é que demanda muito tempo. Eu até gosto, mas consome tanto tempo. Eu tô com vários RPGs iniciados aí, eu não termino, não jogo. Apesar que eu joguei Gridfall. Gridfall é um jogo maravilhoso. Achei a porta azul. Gridfall é um jogo maravilhoso. Eu fiz toda a live do Gridfall aqui. Eu tenho que terminar o Red Dead Redemption. Já terminei a modo história, mas eu preciso terminar o melhor do mundo lá. Pegar o 100% do joguinho. Não sei pra onde eu tô indo, não, o que eu tô fazendo. Tô indo no feeling.
upar várias cabecinhas aqui. Nossa, eu gosto pra caramba do Red 2. Foi o primeiro jogo, quer dizer, o segundo jogo que eu joguei, né, do Xbox, porque eu tenho o Xbox faz pouco tempo, eu comprei na pandemia, no ano passado? Não, no ano 1 da pandemia, 2020. Ué? Cadê? Deixa eu ver um negócio aqui. Eita, nós. Tá bombando meu Twitter agora. Deixa eu salvar o jogo, que faz tempo que eu não salvo. Ah, casa amarela aqui. Ah, morri. Dragão. Uma mochininha? Nossa, eu tava ficando doida, menina. Olha o bicho caindo. Eu tava ficando doida, assim, sabe? Tipo, de não poder sair. Aí, em agosto, eu já queria comprar, na verdade. Fazia um tempo que eu queria comprar. E eu já tava pesquisando pra saber se eu ia comprar um... Se eu ia pegar um... Agora que eu tenho que sair daqui. Vou fazer pra sair daqui. Eu tava em... Eu tava em dúvida se eu pegava um Xbox ou um PlayStation. Porque eu tive o PlayStation 1 e PlayStation 2. E eu gostava. Gosto muito do PlayStation. Né? E. Só que eu queria. Tinha muito jogo. Assim, que eu queria jogar. Muito. Ai, a porta amarela. Mas assim, eu fiquei pesquisando, sabe qual que era melhor. Aí eu ouvi um Nerdcast que, nossa, caiu assim do céu. Porque eles falavam diferente, qual que era a custo... Acaba que o Xbox é melhor pela Game Pass, o serviço da Sony é péssimo. Então, aí eu ouvi um Nerdcast que eles estavam falando sobre qual vantagens e desvantagens de cada console. E aí o cara lá falou, não falou nem do Game Pass. O Game Pass pra mim foi meio que uma surpresa, não surpresa, porque uma amiga minha tinha me falado que era muito bom. Ela tem o Xbox também. E aí foi que ele tinha retrocompatibilidade, sabe? Então, meio que o videogame nunca fica velho, porque você pode jogar os jogos antigos. E o da Sony não tem isso. Você tem que estar sempre comprando... Não que você tenha que comprar um videogame novo, né? Mas você não consegue jogar os jogos antigos. E tem jogo antigo que é muito bom. Aí eu, se já não é pra jogar mesmo, então eu vou pegar um que pelo menos dê pra fazer isso. Aí eu peguei o Xbox. E eu não me arrependo, porque... Eu acho que eu uso ele muito, além do videogame, inclusive. A gente assiste filme, eu faço aula, videoaula, assisto videoaula, porque ele tem um navegador, que é o navegador do Windows, que é compatível com a maioria dos sites, e essas coisas assim. Então, assim, pra mim, paguei 12 parcelas na Casa do Bahia, mas valeu super a pena. Tomar uma aguinha. E ainda eu consegui uma promoção lá que veio um jogo mó legal. Veio o jogo do Jedi The Fallen Order, que é um jogo muito bacana de jogar.
Nossa. Aí é legal, cara. Eu acho que o Xbox, ele faz muito bem isso, sabe? Tipo, de pegar todas as gerações, assim, ele é realmente o console da família, assim, sabe? Porque dá pra você fazer um monte de coisa com ele. Você tem os jogos. Você consegue também ter os... Você consegue ter os... Não, porta amarela, vem cá. Pode não. Você consegue ter os jogos, você consegue acessar o Internet Explorer, navegar. Se você plugar um teclado nele, ele vai funcionar. Eu plugar um mouse também, ele é um computador. Sim, tipo, é... Eu saí? Ai, caramba, eu saí. Porta vermelha. Pô, eu não tô achando a saída. A gente também tem os aplicativos, né, do Netflix, do YouTube. Pô, eu vejo o YouTube pra caramba, porque eu vejo muito tutorial. E aí eu vejo pelo Xbox e vou fazendo no computador. Nossa, é uma mão na roda. Aí também dá pra transmitir as lives. Eu acho muito bom o Xbox. E fora esses problemas com a loja também que você comentou, que eu vejo o pessoal reclamando da loja da Sony e etc. Então... De jogo que não tá acabado, sabe? Aí eu fico, meu Deus. Eu vou. Perdida. A porta vermelha, beleza. Não é aqui. E aquela portinha de minuto lá, que tem um monte de coisa aqui dentro. Então, e assim, se você for ver, às vezes o jogo nem é tão bom assim, sabe? E depois o jogo deixa de ser exclusivo, vai pra PC, sabe? Tipo, aí, o que aconteceu? Você ficou com o console meia boca, né? É, não vale a pena. Bom, ideal seria a gente poder comprar um de cada, né, aqui no Brasil, mas isso não é possível, é inviável. Então você tem que escolher o que vai te divertir mais. E eu, pra mim, foi o Xbox. Teve um monte de amigo meu torcendo o nariz, ou então falando, ai, compra um Nintendo Switch. Que eu falei assim, mano, os jogos da Nintendo não são legais se você é adulto já, mais de 40 anos, sabe? Legal pra você que é criancinha, assim. É, até uns 25. Criancinha até uns 25. Não, assim, você tem. Até uns 25 anos, sabe? É legal, mas são sempre os mesmos também, tipo, é Pokémon e Mario, tipo, não tem outra coisa. Eu não entendi essa chave. Essa chave eu ligo? Não tinha ligado essa chave. É, então, e é tudo caro também. É isso. Eu acho que a era da Nintendo já acabou. Acho que o presente e futuro é Microsoft, sabe? Porque eles estão comprando tudo. Recentemente eles compraram a Activision. A Activision é uma empresa que tá aí há 300 anos no mercado de games.
Qual que é o interesse da Microsoft nisso? Ter os jogos, botar tudo lá pro Xbox. A gente sai por aqui agora ou não? Misericórdia, tô perdido de novo. Pois é, Bethesda também, né? Aquisição recente. Não, e tá certo, sabe? Porque a Microsoft, ela tem... Nossa, ela tem jogos muito bons. Ela tem jogos... E é legal que assim, por exemplo... Esse botão não vai? Não vai esse botão aí. Aconteceu, o botão faz alguma fez alguma coisa diferente? Não sei. Tudo igual aqui. Não, eu vim. Eu já me perdi. Tô ouvindo um bicho aqui. Meu Deus, cadê ele? Ai, tem visível. Soltei esse bicho de alguma forma aí, eu não sei. Olha que eu vou te falar, quando eu tinha 93, eu devo ter jogado. Eu jogava no computador. Era 95 quando eu comecei a jogar ele. O jogo é de 93, mas eu fui ter computador em 95. É, eu ficava bugada do mesmo jeito. Só que achava tudo incrível, né? Olha! Ai, achei a saída. Finalmente, aleluia. Ai, faltou 4%. Esse PAR aí é quanto tempo que eu deveria ter feito, né? Eu tenho 42. Eu fiz 42 em dezembro. Ai, outro bichinho. Olha que dragão sem vergonha. Um tiro matei os dois caras, incrível. Cadê? Ai, meu Deus do céu! Que bichão grande. Por isso que eu falo, eu joguei ele quando eu era adolescente, sabe? É. Aí eu fiquei tanto tempo sem jogar videogame, só trabalhando, estudando, faculdade. Ah, normal isso aí. Você viu minha foto no Twitter, eu acho que é daqui também. Parece que eu sou mais nova, é a genética da família que é boa. Minha mãe tem 68 anos, mas você não fala que ela tem isso de idade, parece bem mais nova também, a genética é boa. Ajuda, né?
Pô, eu lembrei de uma vez que eu fui no cinema. O filme tinha censura 16 anos. O cara do cinema não queria me deixar entrar, eu já tinha 21. Eu tive que mostrar o RG. Ele ficou achando que era falsificado. Ah, é. Olha aquele olho lá de novo. É, essa genética aí só pegou em mim e na minha mãe, viu? O resto das primas tá tudo meio acabadinha já. Tá tudo bem que elas tiveram filhos, eu não, né? Não sei se tem a ver, mas. Ai, achei a chave amarela, que legal. Imagina o trabalho pra desenhar tudo isso aqui e fazer parecer alguma coisa. Mas tem alguns problemas, por exemplo, no trabalho, tipo assim, às vezes eu acabo não tendo muita credibilidade nas tarefas, porque as pessoas acham que eu sou muito nova. Aí o bicho pega. Eu tenho que ficar batendo carteira. Não, gente, eu tenho idade já, tipo, não sou tão nova assim. Ou então fazer alguma tarefa mais pesada, eu falo assim, não, eu não posso. A coluna não deixa, não. Ah, mas quantos anos você tem se é nova, pessoa? Então. Tem 42, na época eu tinha 41, né? Como assim você tem 41? E eu tive um chefe que ele, sem brincadeira, a gente encontrou com ele uma vez, eu tava com a minha mãe, a gente encontrou com ele num supermercado da Zona Norte, aqui de São Paulo. E ele tava de bermuda, né? Porque ele mora lá perto. E eu já sabia que ele era. Ele já tinha passado dos 50, né? Aí cumprimentei tudo e tal. Aí depois a minha mãe, quando a gente foi embora, minha mãe falou assim: Nossa, mas deixam gente tão nova ser chefe? Ah, mas tem os seus problemas, viu? As pessoas não. As pessoas não. Como é que fala? Não bota confiança em você, dependendo de onde você tá. Por outro lado, se você quisesse passar por jovem, é só aprender os dialetos, que aí você passa. De boas, assim. Tudo bem que tem umas coisas que eu descobri que eu achava que era de um jeito e um amigo meu veio me notificar que era de outro jeito que o jovem pensava. Eu, ah, oh, meu Deus. Tô velho. Mas o fato é, o jovem é doido, todo jovem é doido. Não importa o jovem de qual ano. Pode ser o jovem de 2021, de 2022, o jovem que era jovem em 94, é tudo doido. Característica dos jovens. Ai, meu Deus do céu, eu tô perdida aqui nesse lugar. Ah, já entrei aqui. Ver o mapa, que esse mapa, porque ó, esse mapa também não ajuda. Esse mapa é muito tosco. Ui. Explodir você, hahaha. Ah, eu vi a chave azul ali.
chegar até lá. Oh. Boa. Procurando um jeito de chegar na chave azul, chegar na chave vermelha. Então é isso. Ai, cadê? Eu lembro que esse jogo era tão polêmico. O pessoal falava, os pais ficavam malucos. Minha mãe não, né? Minha mãe sempre foi tranquila com o quesito de jogos. Sabia a FIA que tinha criado. Mas tinha uma... Ai! Mas tinha o pessoal que ficava meio pirado nesses jogos. Aham! Eu queria pegar aquela esfera. Sério, porque era um jogo, vai, muito violento, entendeu? Tipo, porque não se tinha jogos de tiro. O Doom foi um dos primeiros. Era o Wolf 3D e depois veio o Doom. Sabe, tipo, não tinha jogos de tiro, é mais jogos de esporte, aventura que aparecia pra molecada jogar. Aí o pessoal falava, não, esse jogo tem diabo. Esse jogo você atira nas pessoas. Porque assim, pra época, esse boneco tosco aí era muito realista, sabe? Muito absurdo de realista. Aí tô no lugar errado de novo, ó. Já vim aqui. Fecha a porta. Ai, o negócio lá. Nossa, pior que não era nem tão crente assim, era católico mesmo. Não tinha crente do jeito que tem hoje nos anos 90, não. Opa! Um elevador. Não vai esmagar aqui no teto, não, né? Não, pera. Era só pra eu bater ali mesmo, né? Ia pegar aquele negócio. Não tinha tanto crente. É... Na verdade, assim, os poucos que tinham eram zoados pra caramba, assim, sabe? Você não tinha. Eles não tinham o poder que tem hoje. É um negócio mesmo de bater no botão. Eu já bati. Peguei um bônus de armadura, é isso? Nossa, 23:33, não. Meu Deus, eu não fiz minha marmita ainda. Não fiz a mistura da marmita. Ah. É, aí você cresce, você vira adulto, você tem que
correr no sábado à noite pra fazer marmita, ó. Demonizam, cara, mas isso aí é desde sempre. Eles não têm o que fazer, sabe? Eles podiam estar lá dando sopa pro mendigo? Podiam. Podiam estar cuidando da pracinha? Podiam, mas isso aí não interessa. Vamos ver demônio em tudo. Pra mim, o ápice da loucura foi quando eles viram aquele desenho da Moana. E aí aparece uma deusa. Uma criatura lá, que é o inimigo, né, do filme lá, a TK, não sei se você assistiu. E eles ficam falando que a TK era o demônio, era não sei o que, mas mano, como vai ser o demônio? Moana nem católica era. Ou evangélica, sabe? Tipo, não faz sentido nenhum. Pô, voltei pro mesmo lugar. Saco, tô perdida. O mapa que não ajuda. Porta azul tá lá pra baixo. Não, ainda o mapa se mexe ao contrário, né? Porque, por exemplo, aí o mapa eu tô indo pela direita, né? Ai, Mimi. Oi, Mimi. Me dá só um minutinho. Eu tenho que botar o negócio pra assar, senão eu não vou ter marmita amanhã. Mas eu volto aí, né? 5 minutinhos, aguenta aí. Deixa eu salvar, porque minha gata tá aqui. Também vou dar comida pra ela. Mas eu volto já já, Camila. Pera aí. Desculpa, Camille.
Tô voltando aqui, ó. Eu tinha dado pausa, né? Minha gata deve ter tirado a pausa. Sou sem vergonha. Deixa eu jogar um negócio aqui no Google que me deu branco aqui. Tô vendo aqui o Twitter rapidinho. Eu, sem querer, eu postei um bicho hoje. O bicho que vai nascer no sábado. Caiu hoje. Aí ficou, minhas notificações ficaram malucas aqui. Peraí. Pronto, voltei. Voltei, vamos lá. Eu caí aqui, né? Portinha vermelha. Tem um elevador aqui. Tá. Aqui eu não tinha vindo. Que isso? Eita. Tem um míssil aqui no negócio. Peguei um foguete. Então tá. Beleza, então é só isso que se dá pra pegar aqui. Eita, gastei um foguete à toa. Vamos trocar aqui. A mão não, né? Aqui, vamos trocar. Caramba, peguei um foguete. Ai, eu não tenho a chave. Ah não, aqui é aquela. Jesus, tem que estar por aqui. Ah não, aqui tava outra chave amarela. Uns negócios legal ali. Ah, não tem como chegar ali. Tem?
eu ver. Tá, janelinha aqui, se dá pra ver. Vamos descer de novo. Botei meu negócio lá passar. O bom é que já vem temperado uma peça. Só taca na air fryer e espera fazer. Eu espero que fique bom. Essa carne eu nunca fiz, essa picanha suína. Tá. De novo, estamos aqui. Acho que eu já vim pra cá. Já vim pra cá. É, já vim pra cá mesmo. Ali sobe pra lá. Tem escadinha azul. Eu já vim na escadinha azul. Eu não lembro. Ah, já. É o começo do jogo. É aqui. Você sai daqui dessa porta. Você tem dois caminhos pra ir, esquerda e direita. E em frente, na verdade, são três. Tá, vamos ver aqui. Esse canto dá encontro com aquele. E aqui. Circula. Essa porta abre. Aí eu tenho que achar a porta azul, ó. A chave do amarelo eu tenho. Se eu vier pra cá. Pô, de novo naquele lugar. Saco, viu? O elevador e a salinha. Tá. Vamos por aqui agora. Tá, a gente tá olhando o bagulho da janelinha. Então volta. Esse aqui, aquele pedaço, a porta azul tá aqui. Porta azul cuja chave eu não possuo. Voltamos. Deixa eu ver aqui. Tá, aqui vai cair naquele inferno de novo. Descemos. Não, não é pra descer, peraí. Tem que dar um jeito de subir. Sei
sei nem como é que eu cheguei aqui. Olha lá, a chave azul tá ali. Como é que eu vou chegar até aquele... Tem uma portinha aqui. Consegui. Um lugar pra ficar vendo. Saco, viu? Não, filho, desce. Desce, amigo. Tá, chegamos aqui. Ai, tá difícil isso aqui. Tá, estamos passando na frente da porta azul. Tá, a gente sobe aqui, Beleza, se a gente subir pra cá. Já dá pra subir. Oxi! Não pode ser aqui. Ah, brincou! Nossa, tava fácil! Meu Deus do céu! Ah, é ruim ser estúpido! Agora vamos aqui. O caminho de volta. Aqui. Do outro lado. Isso. E não. Esse mapa é todo invertido, meu Deus do céu, como é. Olha de onde saiu esse bicho aqui. Ahá! Finalmente. Até salvar. Ai, filho.
Iria pular ali. Ai, ai, vamos lá. Meu Deus do céu. Vai sair do... Explorei o negócio. Ah não, volta. É isso mesmo. Ah, vambora, velho. Tá bom, mas que chão. Não sei. Foi. Sai. Cadê? Caramba!
isso? Computer Area Map. Não tá. Mas esse mapa é feio, hein? Música bem de fim de jogo. Fim de festa. Que isso? Mas olha só, quando eu era adolescente eu não tinha, acho que, a maleabilidade de ser. Que isso, mano? Caraca! Morri! Meu Deus do céu. Que da hora, né? Primeira morte no jogo. Primeira morte no jogo a gente não esquece. Dó. Tá vindo aqui. Tem uma porta secreta aqui. Não. Tem um negócio aqui, peraí. Escapa, a porta tá selada o tempo todo. Oh, meu Deus. Morri. Foi difícil. Caraca, mano. É muito absurdo de difícil. Mapa aqui em cima de novo, olha só. Não tem armadura nenhuma, né? Tá difícil, né? Vamos ajudar aqui. Come on.
Deixei os bichos pra lá, né? Cadê os negócios aqui? Não, bicho. Vou tirar os negócios de salvar aqui, cadê? Ah, dá pra te pegar aqui escondida? Ah, eu vou descer a bala em você. Opa, um morreu. Vamos lá. Vai, filho, dá os caras aqui. Vai. Meu Deus do céu, deixa eu subir aqui pra cá. E vai que, né? O que que vai acontecer daqui? Gente, mas esse negócio dói o olho, hein? Ah, tem mais amor aqui. Mais amor. Que negócio esquisito, parece que os caras já estavam cansados de fazer cenário. Aí falaram assim, ah, faz qualquer coisa aí, tá bom. Ninguém já vai estar todo mundo cansado já. Meu bagulho lá deu. Ih, caramba.
aqui. Ah, o final do. Caramba! Pô, era isso? E aí? Eita, eu tenho que ir pro próximo agora. Acabou o jogo. Gente. Eu lembro que eu jogava isso. Eu não saía da primeira e da segunda fase. Era tão difícil pra mim. Legal. Os caras tentando simular 3D. Nossa. Nossa, é isso, eu cheguei no final do jogo, gente. Curtinho ele. Poxa vida. Ai, de software. Deve ter gente aí que nem tá mais vivo. Olha só. Nossa. Nossa, era pouca gente pra fazer isso aí. Hoje tem um mundaréu mais de 20. Nossa senhora, terminei o jogo. Caramba. Shaitania Ramon. Nossa, eu não imaginei que dava pra terminar assim num dia. Em horas, quanto tempo teve a live? 2 horas e 24. Meu Deus.
Caramba. Acabou. É isso aí. Ah, é isso aí. Acabou, Doom. Gente do céu. Acabou. Acabou o Doom. Jogo de 93. Jogo com 29 anos de idade. E é muito bom ainda. Deixa eu colocar. Eu já vejo muito aqui, demais. Deixa eu colocar um arcando aqui. Peraí. Já o arcando. Ai, ai. Vamos ver aqui. Cadê? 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 O macaco, acertei. Ai, a Terp. Caramba. Opa, vou pegar meu baúzinho aqui, dia 106. E pra ele dia compensar. Vem leão de prata, vem leão de prata. Ah, booster. Spokoine. Ai, ai, vamos lá, vamos ver, vamos ver.
Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Cavicranis. Ah, tá sem som. Ah, tá aqui. Fazer uma partida aqui de War Thunder. Só pra fechar a noite aqui. O vício. Ixi, Maria. Thank you.
Nossa, eu vou morrer, vou perder meu navio. Ai, ai. Nossa. Tô fazendo da minha nave. Tá.
mano vai acertar um tiro nele. Opa, deixa eu lá ver o negócio. Meia-noite 35 já. Cadê os navios de amigos? Oi, que foi? Tem comida lá pra você, Vones? Para de ser mentirosa. Eu vou pegar você no colo, bobo. Nossa senhora, já são da noite 37. Eu preciso dormir. Eu não terminei nem meu negócio da marmita ainda. Subestimei o tempo de preparo.
Caraca, mano. Onde tá o cara que mandou esse torpedo? O torpedo veio de lá. Eu dei muita sorte. Torpedo, torpedo, torpedo. Capitão Cork. Missão falhada. E é isso, gente. Eu vou encerrar a live por aqui. São 2 horas e 50 de muita diversão. Joguei Doom. Relembrei os bons tempos. Os bons tempos nada, porque eu nunca tinha conseguido terminar o jogo. Era mó difícil. Eu não tinha tanta destreza. E hoje foi bem melhor. Jogar no controle também ajuda pra caramba. Jogar no mouse click. E olha que eu era boa, hein? Isso aí. Ai, ai. Vamos encerrar aqui. Opa, temos coisa nova. O que, que aconteceu? Cortina de fumo. Poder jogar cortina de fumaça agora. Ah, não vamos jogar aqui. Isso, gente. Obrigadão pela presença. Um abraço pra todo mundo. Obrigado pra Cami Lopes, que começou a seguir. A gente bateu um papão. Foi muito divertido. Seja bem-vinda. Continue jogando. Obrigado pro Vinclas, que ficou aí. Um abração, cara. Valeu. Tá sempre aí com a gente. Ice Wizard. Espadora Guerreiro, que já tá no terceiro sono. E é isso, gente. Valeu. Retro. Jogando Doom no retro. É isso aí. Fui. Tchau, tchau.